Olá, meninas! Hoje eu trago seis dicas para facilitar nossas vidas. Sabe aquela bijuteria que você acabou de comprar? Novinha, né? E aí você não quer que caia as pedrinhas. Vamos usar esmalte incolor para proteger essas pedrinhas. Tem a cola, eu sei que tem a cola que põe para bijuteria, mas se você não tiver, esse esmalte incolor também vai fazer o mesmo efeito. Ó, vem mais perto para poder mostrar. Que agora eu vou deixar aqui no preto para vocês poderem ver melhor. Ó, tá vendo? Pega o esmalte incolor e passa em todas as pedrinhas. Sem medo, tá? Pode passar porque quando ele secar, ele vai ficar transparente. Pega só um pouquinho, ó. Aí só tenha o cuidado de deixar ele secando, porque senão ele vai pegar pelinho ou alguma coisa. Ó, vou mostrar no dourado pra vocês, ó. Tá vendo? Ficou tipo uma gotinha, não tem problema, gente. Ele seca, só não pode bater com eles, tá? E assim, ó, pronto. Isso aqui é bom que protege essas pedrinhas, os trás. E aí vai ser difícil de sair, tá? Vai dificultar bastante. Essa dica é boa. Sabe aquela pedrinha que caiu da bijuteria? Ó, com um buraquinho. Aí que você vai fazer? Passar o palitinho, ver se tá bem. Tá fundindo. Se tiver cola, tem que tirar, tá? Aí que eu faço. Uso o esmalte incolor. Coloco uma gotinha bem onde vai pôr a pedrinha. Destraz. Aí você passa a pontinha do palitinho. Pode ser palito de dente ou palito de fazer unha. Pra você pegar a pedrinha. Peraí. Deixa eu passar aqui. Aí você tem que ter paciência, viu, gente? Que ele cai, mas se eu colocar a mão ali, vou ficar toda colada. Pronto. Aí você vira ao contrário. Acerta ela, porque senão ela vai ficar colada ao contrário. Pronto. E aí, você colou a pedrinha que caiu. Gente, sabe aquela bijuteria? Ô, piranhinha, quebrou. Ó, não vai dar mais pra usar. Nem tem como você dar pra uma amiga, porque não serve pra você. Não vai servir para mais ninguém. Mas você pode reaproveitar esses brilhinhos, os trás. Ó, com uma espátulazinha de unha, você tira com mais facilidade. Tá vendo? Ó. Primeiro vou mostrar aqui. Dá pra ver? E aqui, ó, ficou onde estava a pedrinha. Ó, do outro lado, ela é rosinha, tá vendo? E assim você vai tirando essas pedrinhas, ó. Você elege uma caixinha, como eu elegi uma caixinha, e vou guardando essas pedrinhas. Se tiver alguma bijuteria que perdeu a pedrinha, perdeu os trás, aí você é só colar. Tenha sempre guardada na caixa de bijuteria para você saber onde ficou as pedrinhas. Aquelas piranhas, piranhinha que vocês têm para pôr no cabelo, que nós temos, lógico, e fica toda bagunçada na gaveta ou na necessaire, vamos organizá-las. Uma xuxinha de cabelo. Aí você pega as piranhinhas e vai colocando tudo
assim, em volta. Fica muito mais fácil de você achar na hora da pressa e de organizá-las também. Ó, quando for assim também, tá? Essas maiores, você pode pegar uma xuxa maior e colocá-las também, ó. Assim. Tá vendo? Aquele fiozinho que a gente usa pro ratinho, para não embaralhar dentro da bolsa, é muito simples. Primeiro você vai, lógico, desembaralhar, enrolar na mão. E para que ele, dentro da sua bolsa, ó, não faça esse tipo de coisa, você pode utilizar uma piranha. Essas piranhas pequenininhas são ótimas para você organizar seus foninhos de ouvido. E vai ficar arrumadinho. Se você quiser mais apertado, aperte mais. Não é bom para não quebrar o fio, tá? Ó, assim fica mais justinho. Vai depender do tamanho de onde você vai pôr. Está pronto. Sabe aquelas caixinhas de guardar óculos? Às vezes é tão bonitinho e você não quer se desfazer delas. Então, vamos reaproveitar. Você pode usar para vários tipos de coisa. Essa aqui, por exemplo, você pode guardar o fiozinho de ouvido. Fica bem acopladinho, bem bonitinho, e você coloca dentro da bolsa. Essa daqui, eu costumo colocar as piranhas pequenas, piranhinhas pequenininhas. É só fechar e pronto. Ou se você quiser também, você pode fazer o contrário. Colocar o fio de ouvido aqui, por ser mais prático. Ou colocar suas piranhas, piranhas. Fiquem à vontade. Vocês podem fazer o que vocês quiserem, tá? O importante é aproveitar e reciclar. Olá, meninas! Finalzinho das dicas. Lembra? Tudo que nós aprendemos anteriormente, agora eu vou organizar. Eu tenho essa necessairezinha que eu coloquei o nome dela de Globeleza, porque ela tem umas voltinhas, parece da Globeleza. Mas ela é ótima para organizar, tipo os arcos, as faixas, as piranhas que nós organizamos e aquela que nós colocamos na capinha de óculos reciclada também. Ó, encaixa tudo bonitinho e coloca aqui. E outra, isso aqui, ó, também foi reaproveitamento de mochila. Tinha quebrado a argolinha, eu reaproveitei. Ficou super prático de você abrir a necessaire. Aqui mais uma dica. Assim chegamos ao final das dicas de hoje. Se vocês gostarem, dá um like lá embaixo para eu saber se gostaram e eu vou em busca de outras dicas, vou pesquisar. Vou testar e trazer para nós, para facilitar nossas vidas, tá? Se gostou, fique à vontade, pode compartilhar com as amigas e se inscreva no canal, você que está vendo pela primeira vez, que assim, toda vez que a gente fizer um vídeo no canal, ele vai direto para você. Você vai ser uma das primeiras assistidas.
Um beijo. Fiquem com Deus, meninas.